Facebook e pessoal do Super Cinema. Mais um episódio de Mulheres no Audiovisual. Eu não preciso dizer que eu estou muito feliz, né? Que para mim, Lilian Vieira, é um prazer de estar aqui conversando com vocês, com quem for entrar aí ao vivo para nos acompanhar nessa conversa, um assunto super interessante para essa semana, e também aqueles que vão nos assistir depois. Então, se você está assistindo, vai curtir ao final, achar que o conteúdo vai contribuir, você compartilha com outras pessoas, compartilha com amigos, com pessoas que gostam de um audiovisual muito bem produzido e um audiovisual feito por mulheres, que essa é a proposta do nosso encontro aqui toda segunda-feira às 8 horas. Eu agradeço você que tem vindo aqui conosco sempre, visto depois e compartilhado o conteúdo. É para isso que a gente está aqui, para falar da produção audiovisual feita por mulheres. E a minha convidada dessa semana é muito legal. Eu a conheci recentemente num encontro, super feliz que nós tivemos um curso super interessante. E tem, ó, um portfólio lindo, anos já de carreira para poder acrescentar sobre a função do continuista. Eu não vou falar muito, não, sobre ela. Vou deixar que ela se apresente um pouquinho. Mas olha só, vou ler aqui para não deixar nenhum detalhe de fora, ó. A Ana Lígia é formada em rádio e TV, começou sua carreira como assistente de produção, mas logo se encantou pela atividade de continuista, pela continuidade, e hoje já são mais de 15 longas. Então, você acha que ela não vai poder contribuir conosco nessa conversa? Então, eu quero dizer, seja bem-vinda, pode chegar, Ana Lígia. Boa noite. Olá, tudo bem? Boa noite, obrigada pelo convite. Você feliz tá de estar aqui contribuindo. Ah, que bom. Eu fiquei feliz de você ter dito sim. Eu falei, ai, meu Deus, eu vou arriscar convidar para ver se ela vem conversar comigo. E você prontamente disse sim. É, a gente vê que gosta do que faz, sabe, né, do que está falando. Então, rapidinho, você disse ok. O meu muito obrigado. E seja muito bem-vinda. Fica em casa. A gente aqui está conversando, tomando um café ou uma água ou um suco junto. E a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, né? É, você gosta de chamar de Ana, Lígia, Ana Lígia? Eu sei que o Fernando é de Lígia. Tanto faz. Eu gosto de ver a mágica acontecer. Cada um me chama por um nome. Ai, que legal. Então, tá vendo? A questão de identidade, a pessoa já resolvida, ela não, né, não, nem se preocupa com essas coisas. Então, eu tenho até vários apelidos, tem filme que eu faço que nem sabem o meu nome. Eu tenho uns apelidos aí que diretores me dão, é até engraçado, mas fica à vontade. Então, no finalzinho da pauta você conta pra gente essas curiosidades, então. Então, Lígia, a gente conversou um pouquinho antes, né, pra gente, seja muito bem-vindo quem tá chegando aí, o Edu também já tá aqui, boa noite, Edu, Ricardo também tá aqui. É, quando a gente conversou fora, né, eu falei, Lígia, o que a gente vai falar sobre a sua atividade, qual é o foco, porque eu imagino que tem aqui conversa para 3, 4 horas, 4, 5 lives, né, a gente teve que pensar direitinho o que falar com relação a essa atividade. E a gente pensou, você sugeriu da gente falar sobre a atividade do continuista na pré-produção. Porque até eu mesmo, quando antes de começar a estudar um pouquinho, que eu já caminhei nessa questão do audiovisual, a gente acha que é só a medida do copo, né? Que o continuista vê da próxima cena, vê se o cabelo está ajeitado, que não é ruim, o que não é pouca coisa, é muita coisa. Não sei se você viu, a gente compartilhou a live mostrando alguns erros de gravação, alguns erros de continuidade, não gravação. Clássicos, tem até o copo do Starbucks na cena do Game of Thrones. Isso é grave. Polêmico, é grave. É, a gente não sabe se é ou se não é, mas enfim. É, e aí a gente vê que são detalhes, mas não é só isso que se resume à função do continuista, né? E foi por isso que você sugeriu da gente dizer da atuação dele já na pré-produção. Por quê que a gente, então, escolheu falar? Qual que é a importância para você, profissional, já há 10 anos nessa área? Conta pra gente. Tá, joia. Eu gostei de estar aqui para falar sobre continuidade, justamente por causa disso, né? Porque há um equívoco, né, na hora de entender qual é a função do continuista, e não só com o público leigo, né, quem não é da área.
às vezes na própria equipe, às vezes há uma confusão assim um pouco de especificidades da função, né? E acaba que, né, sempre quando me perguntam, ah, mas o que que um continuista faz? Eu sempre vem, ah, já sei, aquele cara que vê se o cabelo tá igual, né, a coisa do copo. E até alguns exemplos que eu sempre falo, que tudo vai na conta do continuista, né? Por exemplo, o copo do Starbucks foi na conta do continuista, não foi na conta do contra-regra que tinha que checar se o cenário estava. É um erro de continuidade. Um dos exemplos que vocês colocaram, eu queria até deixar de observação, no Clube de Compra Dallas, aquele Sim. que é o filme se passa em 85, e tem E um quadro atrás com um carro que só foi, lançado né, mais tarde, em 2011. Aí já foi para conta de quem? Do continuista, né? Só que o continuista, com certeza, o continuista do Clube de Compra Dallas deve ter falado, ó, esse filme se passa em 85, né? Devia estar claro para todo mundo. Agora, você já imaginou o continuista pegando todos os objetos de arte, todos os figurinos e checando para ver se não é do continuista, né? Não é uma especificidade do continuista. O continuista tem que falar, ó, esse filme se passa numa cronologia, vai de 85 a 90, por exemplo, dando um tá. exemplo. Então, os outros departamentos também têm que se atentar a isso, né? Agora eu continuo. Então, mas assim, eu gosto de falar sobre continuidade porque fica caindo na conta do continuista. Eu vou limpar a nossa margem. Mesmo, mas eu acho que até essa questão da produção, né, o set, é um organismo vivo, né, é uma coisa, até hoje estava escrevendo uma questão para a gente fazer uma série na 4Movie falando dos processos e da pré-produção, é uma orquestra, né, e o produtor, ele está ali olhando tudo, mas cada um tem que tocar a sua viola correta, porque senão não vai dar certo. É o que você falou, imagina, o diretor de arte traz todo um projeto, ele estava na análise técnica do roteiro, ele estava na ambientação, na contextualização de toda a história que vai ser contada. Se você for olhar cada objeto, você não vai fazer mais nada. Você precisa ser É. continuista para cada detalhe, né? Essa cena Exatamente. do copo da Starbucks, o ator também tomou e deixou ali em cima. Exatamente, exatamente. Então, e todas as funções, muito se fala da função já no set de filmagem, que é a parte que mais chama atenção, né? Mas tem uma pré-produção antes, né? De às vezes 2 meses. O continuista sempre chega catando cavaco ali no final. Eu sempre brinco que toda vez que eu entro num projeto, é sempre a primeira uma briga, tipo, não, a gente precisa de, vai ser um longa, 2 semanas, se é uma série, 3, 4, é uma briga para você explicar por que que você precisa entrar com tanta antecedência. E a sensação que eu tenho é que eu chego na pré, ponho um patins assim, subo numa ladeira, e o executivo fala, vai, minha filha, me empurra a ladeira abaixo e eu vou, tipo, catando cavaco, porque daí a equipe de figurino, já fez a decupagem que ia bater comigo. Então eu pisei na produção, disse, ai, vamos bater. Falei, amiga, nem vi o roteiro ainda direito, não decupei. Então eu preciso de um tempo. E a sensação é essa, de estar correndo atrás, descendo a ladeira de patins. Mas no E final dá certo. essa questão da entrada do profissional na fase é tudo questão de orçamento, né, Elis? Às vezes Sim. só chega depois porque não tem orçamento para. E aqui no Brasil a gente sabe como é que é, né? Então, cada Sim. enxuto, e eu brinco que às vezes a gente tira leite de pedra com as coisas, né? Uma produção Exatamente. sai com aquele orçamento, não, só. Muito trabalho, muita competência para chegar, porque um patins numa ladeira tem que ter competência para poder realizar, né? Então, essa história Exatamente. que você fala, chega antes, estuda antes, ambientaliza, faz a parte da construção de todo, né, esse contexto da história que vai, para poder ser o parceiro e ajudar, né? Olha, mas esse carro que está aqui. É a data, ambientar essas questões para não acontecerem os furos lá na frente. A gente estava na aula outro dia e você comentou, o diretor bravo, mas você não viu isso? Não, mas eu não sou roteirista. Não sou eu que escrevi, eu só estou aqui para executar o trabalho. E é uma É que orquestra. era uma parte específica de uma pesquisa, né? É. E aí, E. então,
Quando a gente chega no projeto, né, muitas vezes a gente já leu o roteiro, mas a gente leu assim para você entender o tamanho do projeto, né? A primeira leitura nunca é tão específica, né, tão detalhada. E aí você vai decupar o roteiro, né? Cada função vai decupar olhando para as suas questões, né? O continuista, então, ele olha principalmente para o roteiro em si, né? Porque é aquilo que eu também comentei no nosso curso. Quando a gente chega para filmar, aquele roteiro já teve várias versões, né? Então, já cheguei lá com versão 10, sabe? Versão 11. E aí eu chego lá com a cabeça fresca, não tinha lido o roteiro ainda. Então, quando eu leio, eu vou vendo algumas pontas que ficaram soltas, que às vezes eu não entendo, eu falo, mas onde que me explica? Isso aqui tá com cara de sobra, de alteração de roteiro. De Aí, então, a gente... Isso, de tratamento. Então, você primeiro faz aquela leitura para entender o sentido da narrativa, né? Se está fazendo sentido tudo, você vai anotando algumas coisas que ficarem estranhas para você tirar a dúvida com o diretor. Você faz a cronologia, que a cronologia é importante para o filme inteiro. Você saber quanto tempo se passa, quando muda dia cênico, se está fazendo sentido. Já aconteceu tá. de pegar projeto, por exemplo, que o dia cênico era interminável. Assim, gente, aconteceu muita coisa nesse dia cênico. Não tem tempo, e aí vai dando aquelas coisas de roteiro de. Série 24 horas, né? Aquela série 24 horas que se dava tudo num dia, não acaba nunca, né? Acaba só quando acaba o episódio. Sim, mas às vezes no longa você percebe que você tem Então. que marcar alguma coisa que passou um tempo ali, né? Então você dá uma analisada nisso também. A cronologia é sempre muito importante. E quando você faz um projeto também que não é linear, né? Não é tipo, então começa aqui, vai seguindo a cronologia. Não, ele vai e volta, tem flashback, são tempos paralelos. Que eu Aí. queria te perguntar. Eu queria te perguntar com relação a isso, porque por mais que seja uma história linear, e a gente está estudando um pouquinho isso lá com o Fernando, por mais que a gente está vendo isso, por que que precisa da função de um continuista para verificar essas questões maiores? Porque a história, muito embora ela seja linear, ela conte uma história, né, contando o tempo cronológico como a gente percebe, ela não é gravada desse jeito, ela não é produzida desse jeito, né? Então aí ele é Exato. cortado, né, picado aí de certa forma para poder economizar no orçamento, agilizar as questões de uma cena no mesmo cenário, uma cena numa mesma locação. Então, por isso que é preciso ainda mais entender isso de como eu vou fazer. Eu imagino quando você pega essa história e aí a gente começa o processo de decupagem do roteiro. Você mandou algum material? A gente pode começar a compartilhar aqui para Pode, você pode. falar em cima dele. Vamos ver aqui o que que a gente. Você mandou essa observação aqui do roteiro já decupado. Esse, então, é depois que você já teve o acesso. Aqui foi? Tá Eu tô vendo aparecendo. só o roteiro já decupado. Isso, a gente vai botar aqui o próximo. Aí. E aí você já pegou o roteiro em mãos, você já tá com ele né? Você já viu esses detalhes e começa a fazer essa bagunça aqui que vocês fazem no papel. O roteiro que tá inteirinho não tá funcionando, né? Olha lá, ó. Esse Esse aí é um já exemplo. ficou. Esse daí é um exemplo do roteiro que já está, inclusive, já foi filmado. Tá. Mas eu coloquei esse exemplo para a gente ver como. Bem, primeiro que as cores, assim, nem todo continuista trabalha desse jeito com cores. Eu trabalho assim, cada continuista tem seu método, né? O que funciona para ele. Eu gosto de fazer assim porque já fica acostumado. Então você sabe que laranja dependendo do projeto, laranja é sempre personagem. Ou agora aí eu não sei, não estou enxergando direito, mas cada um por exemplo, nesse roteiro, tudo que é laranja é personagem, tudo que é verde é arte, cada cor então, na hora de. E o continuista tem que ser isso, o continuista tem que ser muito organizado, porque sempre vai vir alguém perguntar uma coisa, você não está esperando. Então, quanto mais organizado você tiver, mais você consegue. Se você não tiver resposta na ponta da língua, você consegue identificar rápido essa resposta. Aí vocês podem. Esse aí é o roteiro do Cine Hollywood 2, A Chibata Sideral. É um filme que eu adorei fazer. E aí você percebe, por exemplo,
que embaixo eu coloquei mais Chico Criolina e mais Olga, porque eram Tá. personagens que não estavam citados no roteiro, mas eles estavam na cena. Então, por exemplo, aí eu tendo esse controle, eu consigo ajudar. Às vezes o assistente de direção que está fazendo análise técnica também colocando no movie lá, onde vai sair tudo, às vezes eles não colocaram esses personagens. Aí eu vou lá e falo, olha, aqui também tem essa galera, porque na cena passada eles estavam e eles continuam nessa cena, apesar de não estar escrito no roteiro. Então, é esse trabalho em conjunto, né? Porque vai que no dia chama, esquecem de chamar eles, então Não todo tem mundo como. tá sabendo que eles estão lá. E aí eu já isso na pré, eu já bati com o figurino que eles estão naquela cena. Então, o figurino já sabe que eles estão naquela cena também, e com que roupa que eles estão. Você pode ver que aí eu coloquei R4, se não me engano, é isso, Sim, é. eu deixei da pequenininha para mim. R4, que é o nome, o número da R, que a R é a roupa. Então, Tá. tudo isso é visto na pré. Nesse caso, esse roteiro tá arriscado, porque ele já, é uma cena que já foi filmada, né? Tem a data ali que eu coloco a diária e a data que foi filmado, sempre para me organizar. Às vezes eles querem perguntar alguma coisa daquela cena específica, então eu olho ali, já vi que dia foi, já corro no boletim, já consigo me organizar. Tem que ser muito organizado. Geralmente você trabalha sozinha nesses projetos que você fez? Você era a única continuista que estava nos projetos ou você já teve que compartilhar essa atividade com outros, Lígia? Sim, então, depende muito do projeto. Sim. Longa, depende do longa. Às vezes é um longa com baixo orçamento, é um longa que é um pouco mais simples, assim, você consegue até fazer sem assistente. Tá. O Cine Hollywood foi um desses que eu fiz sem assistente. Mas, por exemplo, série. Série é impossível você fazer sem assistente, porque a quantidade de material filmado no dia é muita coisa para processar depois. Depois do set. Então, é fundamental que você tenha um assistente. E aí, longa depende muito do tipo de longa. Tem longa que você consegue fazer sem assistente, tem longa que você precisa, porque é um, sabe, muita figuração, muitos personagens, aí varia. E tem E aí, projeto também que eu já fiz, por exemplo, série que tinha dois continuistas. Os exemplos depois que eu vou te mostrar da Bíblia, quando chegar lá, é isso. São duas unidades filmando ao mesmo tempo. Então aí você tem que ser mais organizado ainda, né? né? Porque Porque você. como que alguém, se eu fosse trabalhar com você, você ia ter que me dar uma semana de aula para me falar. Olha, isso aqui se funciona, né? Porque é muito detalhe e é muita. Eu trabalhar sozinha com essas anotações, tudo bem, é o que você falou, a gente determina o padrão e eu vou seguindo. Mas se eu tenho um assistente ou se eu tenho outra pessoa, é mais complicado ainda, né? Manter organizado, porque se a gente não deixa o discurso único, isso vai virar, ao invés de ajudar, vai virar uma bagunça, né? Olha o quanto de anotação tem ali embaixo. Que foi você que acrescentou os detalhes da cena, né? Foi você que acrescentou esses detalhes. Sim, Olha lá, ó. mas aí é um caso dos personagens que não estavam citados no roteiro, mas que eu coloquei um por um para bater, para ver se estava na ordem do dia, se ia chamar eles direitinho, se bater com figurino, ó, tá todo mundo aqui com essa R. Então, eu sempre coloco a mão, tal, ou na Bíblia, direto, para não esquecer que eles estão lá. É uma. É. E Quem olha uma. fala, nossa, bagunça, mas é exatamente o contrário, né? Para organizar e não É. uma bagunça, né? Uma escola muito boa que eu tive para organização foi fazer continuidade em novela. Porque o Tá. esquema é bem diferente. Novela, eu trabalhei no SBT, eu fiz duas novelas no SBT, eu fiz Carrossel e Chiquititas. E é assim, é uma equipe de continuidade, diferente do cinema, que é um, É ou no um. máximo um com assistente, ou às vezes tem duas unidades também, não é tão normal ter duas unidades em cinema. Tá. Mas a novela, você nunca sabe quem vai continuar a sequência que você fez, ou quem fez, né? Então, Tá. o jeito que você coloca as informações, que você organiza as informações, ela tem que ser muito precisa. Porque quando Certo. você vai estudar as cenas que você vai filmar naquele dia, você tem que ter até o método de como organizar para a pessoa Se se situar, localizar, entendi. para a pessoa entender, se situar, exatamente. Então, a novela foi uma ótima escola. É lógico que é diferente, mas assim, na parte de organizar e de pensar, né, como me organizar,
fez toda a diferença para mim na parte profissional, né? Muito, muito legal. Eu sempre falo, né? Às vezes eu estou aqui assistindo alguma coisa e falo, meu Deus, eu só queria um dia nesse set para ver como que todas as coisas funcionam, né? Eu fico imaginando as grandes produções, então, como não, a atenção é muito, muito maior, né? O que mais que a gente tem aí? Acho que de roteiro é só esse, né? Que a gente tem, ou tem mais uma foto? Vamos lá. Eu mandei algumas fotos só para de roteiro pintado, assim, só para mostrar que é isso, né? O meu jeito é esse de colorir, tenho certinho a regrinha, cada, né? Mas tem Enquanto a gente gente que se organiza de outro jeito. está por aqui, fala para mim o que que você prefere fazer, o que que é mais gostoso como trabalho mesmo. O gostoso é trabalhar, né, Lígia? A gente sabe que o gostoso é trabalhar e não tem problema. Mas se você pudesse escolher, qual é o tipo de produção que você, como continuista, acha que flui melhor, acha que essa corrida da novela. Ou a série, esse projeto maior, o que que você gosta mais? Olha, eu gosto mais de fazer longas, porque é menos tempo, eu acho que a gente consegue ter uma liberdade mais artística, dependendo do, né, da onde vem a produção, né? Se não for um canal fechado, por exemplo, você consegue ter um pouco mais de liberdade artística. Mas eu gosto também porque série é correria, babado e confusão. É assim, é desespero. Chega uma hora que você não sabe nem onde você mora, sabe? Assim, é cansativo demais. Porque você sabe que a gente trabalha 12 horas por dia e o continuista chega em casa, não vai descansar, tomar uma cervejinha. Ela... O continuista chega em casa e tem que organizar o material, né, que fez aquele dia. Se tem um assistente, divide um pouco com o assistente, mas pelo menos estudar o que vai filmar no dia seguinte, ele tem que fazer. Então, assim, além das 12 horas de set, o tempo que você demora para chegar em casa, tomar um banho, comer alguma coisa, estudar o que vai filmar, se organizar para o dia seguinte, então é bem cansativo. Então, série, eu sempre saio da série assim, onde estou, para onde eu vou, sabe? Mas longa, você consegue ter um pouco mais de respiro. Assim, na hora que tá cansando, já tá acabando, né? Entendi. E a série, você disse, porque tem que se organizar para mais 12 horas, né? Porque o dia seguinte também é Ah, o pesado. longa também, tanto é, sempre é 12 horas, né? Então, mas só que a série é 12 horas por 10 semanas, sabe? Por exemplo, eu já tento não fazer, não aceitar mais série com folga simples, né? No esquema 6 para 1. Por que que acontece? Uma folga simples, você vem de uma semana inteira trabalhando 12 horas por dia, no dia da sua folga você tá lá em coma. Não consegue nem respirar, né? Ainda tem que arrumar a casa, ir no banco, no supermercado, né? A gente Então, só não é série. turista, a gente vive também, tem outras coisas para viver, né? Exatamente. Série que é folga simples, eu já falo, não, obrigada, tô de boa. Agora, se é folga dupla, você ainda consegue, né? Um dia você morre, entra em coma, no outro você vive, né? Vai limpar a casa, vai no supermercado, né? Vai no cinema. Vive. Continua, né? E trabalha, né? Porque a gente acaba tendo que trabalhar sempre na folga. É muito louco isso também. Ainda trabalha na folga. A gente consegue pôr aí o outro agora? Vamos lá. Esse aí é outro, é a outro mesmo esquema ali que você mostra do roteiro já, né, entendido aí por você se situando quando você coloca as cores ali, ó. O Edu tá falando aqui que boa dica na questão das cores, né, para você identificar. O pessoal tá gostando do tema. E o Sim, por Edu tá. exemplo. Ai, Pode desculpa, falar. desculpa. Não, pode falar, pode falar. É você que Alice, veio você tá vendo aqui no roteiro de lado o que tá mais escondidinho? para falar. Tá, vamos Isso, puxar. esse. Tá vendo Pronto, pronto. ali que tem um. Acho que é D4, né, em laranja ali no cantinho. Isso daí Sim. é o dia cênico 4. E Tá. você vê que em cima tem duas setas, dois traços. Esses traços, quando eu ponho dois traços, significa que mudou o dia cênico. Então, provavelmente o dia cênico anterior era dia 3, aí eu anoto que. Dois traços. Então, visualmente, eu sei que ali já é um dia cênico novo. Aí eu marco dia 4, aí isso vai tudo para a Bíblia. Todas essas informações eu Tá. coloco num documento que eu chamo de Bíblia. Tá. Cada continuista chama de um jeito, né? Chama de análise técnica,
Enfim, é o meu, não sei por que eu Não, tenho esse momento de fé. Eu até é. brinco que o Velho Testamento da Bíblia é a Bíblia pronta antes de filmar, e o Novo Testamento é depois que ela foi filmada, que ele vai com frames, vai com mais informações. É, tá lindo aí o material, a gente vai mostrar também. Eu gostei bastante e ia te perguntar exatamente isso, desse processo. Eu fui ouvir um pouquinho, né, para falar com você sobre continuidade, e eu vi a origem do termo Bíblia. É, vem de Biblos, né, que era uma cidade onde eram feitos papéis. E o que que é a Bíblia? É uma série de manuscritos, de papéis escritos, e é exatamente o que é. O que você tem, porque é um calhamaço de informação, né? É todo o projeto ali, né? Ele já está toda a informação ali. Vamos Eu passar para a gente. sou bem apegada à minha Bíblia. Minha Bíblia, assim, é. Nossa, eu faço com o maior carinho e eu sempre brinco. Todas as respostas estão na Bíblia, da continuidade. Tá vendo? Então, quem crê na Bíblia mesmo, de fato, como verdade espiritual, também diz que a verdade está ali, É, olha eu não só. sou nem um pouco religiosa, mas na continuidade eu acredito. A gente está batendo ali a conversa. Essa aí, então, vamos colocar aqui uma Bíblia atualizada que a Lígia mandou para a gente compartilhar com vocês. Aí, ó. Essa Bíblia é de um projeto que eu fiz chamado Juacas. Eu fiz a segunda temporada. Esse projeto, especificamente, é interessante falar porque esse foi um caso de ter mais de um continuista. Na verdade, Tá. foram três continuistas. Teve uma continuista que começou o projeto. Eu entrei na segunda unidade e aí a continuista que estava na primeira unidade saiu e entrou um outro continuista. Meu Então, esse é um caso que a Bíblia, ela era o documento, você não sabia andar no set se não tivesse uma Bíblia bem organizada. pai, tá. Aí, é um exemplo de uma Bíblia antes de começar a filmar. Foi quando eu entrei, na verdade, já tinha algumas coisas filmadas da primeira continuista, que daí eu coloquei, marquei, tudo separado por... Então, eu separava por cor. Tudo que ela filmava era azul, o que eu filmava era rosa, e o outro continuista era verde. Então, isso também era fácil identificar, porque na dúvida, na hora que você ia estudar lá na Bíblia, né, que já foi... Você dava baixa na Bíblia, né? Todas as cenas que foram feitas, depois a gente vai mostrar um exemplo, a gente pinta, coloca os Tá, frames. tá. Mas, então, na hora que você está estudando, você olha lá e já sabe quem filmou a cena que vem antes dessa, quem fez, abriu aquela continuidade, ou se ninguém abriu. Então, é uma forma de se organizar. E também quando esse outro continuista chegou no projeto, que ele caiu de paraquedas, se não Ele fosse a Bíblia, ele não falou... Ele, encontrou. porque ele tava lá, tipo, não foi nem descendo a ladeira de capô, rolaram ele ladeira abaixo, vai, meu filho. E aí eu falei, eu entreguei a Bíblia nele, ele falou assim, olha, eu posso te ajudar com isso, vai me falando se tiver alguma dúvida. E aí ele falou, meu, a Bíblia tá me ajudando com, né, me organizar que tá me salvando. E aí foi, deu certo. Mas É. todas essas informações que eu coloco na Bíblia, eu faço isso na pré, né? Então tem que ser uma pré bem feita, com tempo, organizada, e geralmente eu bato também com os outros departamentos. Vamos ver um quadradinho desse aqui, abrir um pouquinho mais para a gente conseguir ver. Olha, então tem aqui o episódio 1, né? Nova onda, e aí tem como passar do comecinho da outra coluna para a gente? Então, aí a cena 1, descreve para a gente aí o que que é essa anotação aí toda, Lígia, ó. Tá. Então a gente começa com a cena, né? Aí eu coloco o dia de gravação, que vai ser preenchido, né, depois que foi filmado, obviamente. O dia cênico, então, ó, começando a primeira cena, geralmente começa no dia 1, às vezes não, mas nesse caso, que é linear, começa a locação, né, para você saber onde vai ser filmado, tal, se é dia, noite, Noite. interna ou externa. Tá. Um resumo da cena, que geralmente o assistente de direção faz isso também, que vai na ordem do dia lá, um resuminho muito pequeno. Eu como continuista, eu coloco um resumo um pouco mais detalhado, porque tem Tá. informações ali que me são interessantes bater o olho e saber também, entendeu? Então eu coloco um resuminho sempre um pouco mais gordinho, assim. Tá. Aí, personagens figurinos. Então, aí eu sei quais personagens vão estar nessa cena e a R deles. Como isso é uma série, esse fica um pouquinho maior o nome do figurino, porque é R1 do episódio 1. É, certo. Depende da série, vai corrido.
Depende Tá. da série, você separa, assim, é muito específico também o projeto, né? Certo. E aí, então lá, fica R1, episódio 1, né, que é a roupa 1 do episódio 1. Aí eu É. coloco observações de maquiagem e figurino. Então vamos Uhum. lá, professor Juaca, tatuagem, símbolo dos Juacas, chapéu do Jojó e amuletos. Então, são coisas específicas que eu sei que tem que estar. Tem que estar na Certo. cena. Então, às vezes nem é mencionado, mas eu coloco lá porque eu sei que vai ter uma cena que o Jojó vai estar sem chapéu. Eu coloco lá, Jojó sem chapéu. Ou sabe, o Tá. Jojó com chapéu diferente. Entendeu? Você destaca aí coisas importantes que você não pode esquecer. Então, sempre quando você vai estudar, você dá uma checada ali. E na hora do set você vai checar de novo, ver se tá tudo certo. Mas ali é tipo um guia para você saber o que vai ter naquela cena. Fazer. E você, obviamente, bate isso com a maquiagem, bate isso com o figurino, com o diretor, obviamente, né? Porque você sempre tira dúvida com o diretor. Aqui você vai querer. Esse personagem tem tatuagem, a tatuagem vai entrar em algum lugar. Então, tudo isso você coloca nessas observações mais importantes. E Certo. aí, observações gerais, eu acabo colocando mais observações de arte. Vamos lá, É, céu Kika. não. Então tem que ter o celular da Kika, que ela vai filmar em cena. Então, eu sempre coloco, filma em cena, porque às vezes é só o celular para ela falar. Então, às vezes não precisa estar com algum programa específico. Então, eu sempre dou uma detalhada. Ó, prancha de Rafa, prancha do Billy, prancha de Jojó, as malas. Eu coloco tudo especificado que tem ali de arte, eu coloco ali. Aí eu coloquei, ó, todos com cinto de segurança, que é uma coisa que a gente não pode esquecer, porque era uma série da Disney, não pode dar uns mole desse, de deixar personagens sem cinto de segurança no carro. É, entendeu? Se fosse uma série, sei lá, da década de 80, que era tudo, né, não tinha, mas, não, então tem algumas coisas que você não pode deixar, então eu sempre dou uma destacada. Você ainda colocou em negrito ali, porque era algo, Isso. uma observação É. que outras coisas ainda até poderiam, mas essa não poderia passar. Então é um destaque maior ali. Essa daí é uma coisa assim para chamar atenção mesmo, para não comer essa bola. Legal. Aí tem as outras coisas aqui, as outras observações. E aí isso é feito de cena por cena. É um trabalho assim que você tem que. Meu. Então, depois que eu vou lá, leio, faço tudo coloridinho, aí eu vou passando para a Bíblia. E o ideal é que depois que você termine a Bíblia, você vai ter uma reunião de análise técnica. Tá. O que é uma reunião de análise técnica? Tem gente que não gosta. Reunião de análise técnica é ou você ama ou você odeia. Eu amo e eu sou uma fiel, como fala, Defensor. defensora da reunião de análise técnica. Por quê? Porque a reunião de análise técnica. Então vamos lá. O cinema é uma arte feita pelo coletivo, né? Você não faz sozinho o cinema, você não faz um filme sozinho. Então, e naquele momento da reunião de análise técnica, quando você vai ler cena por cena com pelo menos uma pessoa de cada departamento. Então, é assim, às vezes tem gente que não gosta, porque realmente é um pouco pensativo, é demorado. Às vezes você tem 2 dias de reunião, dependendo do projeto, três. Às vezes você vai por episódio. Ó, hoje a gente vai fazer análise técnica do episódio 1 e 2. Depois 2, entendeu? É cansativo, porque você fala pouco, né? Você fala o que você tem que falar ali do seu departamento e você ouve todos os outros departamentos falando das especificidades dos departamentos dele. E aí que eu acho que a mágica acontece. Se você souber ouvir o que os outros departamentos estão falando, por mais que não te interesse, você evita de ser aquela pessoa infeliz que vai dar um pitaco lá no set, que você fala, amigo, você poderia ter ficado quieto. Porque sempre vai ter uma pessoa infeliz que vai dar um pitaco no trabalho do coleguinha, entendeu? Então, quando você tá lá na reunião, você falou que você tinha que falar, contribuiu, às vezes ajudou com alguma coisa, né? Aí você começa a ouvir os outros departamentos. Então, você sabe que ali, aquela roupa vai ser difícil de produzir, porque é um material muito, muito específico, vai ter que ser roupa dupla, porque vai ter dublê, ou porque vai sujar, e você ajudou a contribuir, ó, essa roupa vai sujar, vai rasgar, e ele vai ficar até o final do filme com essa roupa. Então, o figurino, então vai ter que ser uma roupa tripla, vai ter.
sei quantas peças de roupa. Enfim, você está ouvindo problemas dos departamentos, entendeu? Então, quando você está filmando e acontece alguma coisa, mudou a ordem, sabe? Ou choveu, vai ter que puxar uma cena que não estava prevista para o dia. Aí, se o seu departamento está pronto para filmar e o coleguinha fala que não está pronto, se você não ouviu a reunião de análise técnica, você vai ser aquele sujeito infeliz que vai falar: ai, põe qualquer roupinha, entendeu? Ou ai, usa qualquer objeto, usa, entendeu? Não, sabe? Tem todo departamento tem um processo para chegar ali, tem uma organização. Então, a reunião de análise técnica, ela é importante porque você consegue discutir com todos os departamentos, o diretor ali explicando a visão dele, como ele vai querer cada cena. Nisso, o técnico de som já está sabendo os problemas que ele vai ter naquela cena, a executiva está sabendo os problemas que vai ter, a produção vai saber, todo mundo está sabendo o que que vai ter que lidar naquela cena. Eu vou estar observando as minhas necessidades, mas observando as dos outros, eu evito de ser aquela pessoa que vai dar o famoso pitaco. E olha, tem E muito. é o que tem, né? Porque é o que você falou, já é uma situação que as pessoas não querem fazer, é o trabalho, né? É cansativo, e ouvir o outro, né? O ser humano é a única coisa, acho que é uma das últimas coisas que a gente tem feito, né? É conseguir ouvir e considerar o trabalho do outro, porque eu sempre falo, é uma orquestra, né? Se o violino faz direito, o piano vai aparecer que ele não fez. Então. E o estresse de tudo, quando a gente fala de sucesso de produção audiovisual, Ligia, eu não sei você, mas eu imagino muito que não é só o sucesso comercial. Óbvio que sim, a gente quer sucesso comercial para aquilo que está produzindo, porque é trabalho, você vive daquilo. Mas o sucesso também é um ambiente agradável, são as pessoas cooperando, o trabalho fluindo, né? 12 horas de diária, você pregado e cansado, mas a sensação de que tudo aconteceu, a ordem foi toda. Né, aquele prazer de dar ok, de riscar todas as cenas ali, porque aconteceu, né? E se um colaborar com o outro, né? Com Aí. certeza. E também o cinema, ele é a arte de lidar com imprevisto, né? Também, não, por mais que você se prepare, ali na hora do vamos ver, sempre. E se você está preparado para lidar com os imprevistos, se rola um respeito, se rola, né, um trabalho de equipe ali tranquilo, então você pode passar pelo que for que você vai fazer e não vai ser tão traumatizante, né? Porque tem projeto que você faz que fala, nossa, tem um diretor específico que eu trabalho que eu falo, é uma pena que os trabalhos desse diretor acabam logo, são sempre longas, que são, vai, 4 semanas, 5 semanas, eu ficaria 10 semanas filmando com o diretor, com essa equipe, fica tranquilo. Agora, tem trabalho que você fala, meu Deus, É quando um isso vai dia que acabar? todo Sou mundo tem vontade, né? sono, o Aquilo que se eu vim arrasta. fazer aqui? Exatamente. Mas é uma loteria. É, eu falo que a gente, além de amar a questão da produção audiovisual, esse trabalho é árduo, a gente precisa ter jogo de cintura, né? Eu acho que essa questão dos imprevistos, ser rápido, né? Flexível para tentar ajustar. E aí, com um documento bem elaborado, vamos ver a Bíblia, que aí já ela montou e já gravou algumas coisas. Foi que eu achei interessante demais quando tem as cenas já, né? Os frames que você coloca ali. Sim. Vamos ver essa aqui, que a gente vai mostrar agora. Aqui já tem algumas. Opa, saiu. Aí, voltou. Aqui a gente já tem algumas outras observações que você fez em vermelho. Ainda é da cena ou não? Aqui são os detalhes mesmo de corte já ali. Não, vemos os pés de uma mulher e os pés de um homem descendo do carro. Eles caminham em direção ao chalé Tá indo dos para Red. mim o documento ainda. Não conseguiu, não viu ainda? Ah, então. Eu quis mandar para você. Agora viu. Esse especificamente eu quis mandar para você porque cai naquela conversa de alteração de roteiro. Esse é, eu Certo. acho que é o episódio 18, se não me engano, é o último episódio e eu não lembro exatamente o motivo. A gente já tinha filmado algumas coisas desse episódio e aí chegou uma informação que a gente tem que fazer uma alteração grande nesse episódio. E aí foi assim, Tá. tipo, folga, reunião, continua isso com o diretor. Isso Acho foi um quebra-cabeça.
Então, tá Tá. vendo que tem coisa em vermelho aí? Eu coloquei em vermelho para destacar que teve alteração de roteiro no meio do processo. Por isso que tá em vermelho. Então, essas cenas que estão em branco, elas não tinham sido filmadas ainda, então deu tempo da gente conseguir arrumar. Tem umas que tá tipo, ex-cena tal, uma observaçãozinha, só pra gente. Olha lá, tá vendo aí embaixo lá, roteiro atualizado. Sim, ali. Então, esses eu quis te mostrar. Tá por causa disso, que lembra que a gente falou de alterar o roteiro no meio do processo? Que acontece e é mais comum do que a gente imagina, né? O meu sonho de princesa é chegar num filme, o roteiro tá aqui, tá pronto, não vai ser mexido nada. Não vai É ser raro. alterado. É. Deixa eu te perguntar. O Ricardo está falando aqui que essa profissão deve ter Tá aí. vários Aí desafios. você pode descer. Tá. Deixa eu te perguntar, já que você deu essa tônica, eu acho que ali já tá travando um pouquinho. Tá me ouvindo? Acho que não. Voltou. Tá aí? Voltou? Acho que você travou um pouquinho. Tá me ouvindo, Lígia? Eu acho que não. Eu vou tirar a Lígia um pouquinho e volto daqui a pouco de novo, só para a gente tentar estabelecer a conexão aqui de novo. Já chamar ela de novo para cá. Isso. Pode adicionar. Vamos ver se voltou. Porque eu acho que um dos maiores desafios nessa questão da profissão do continuista é lidar com as questões num set, né? A Lígia já vai voltar. É lidar com essas questões do ego no set, né? Porque, imagina, ela trouxe agora, Eu voltei. voltou, agora sim. Eu acho que a minha conexão estava ruim. Não, agora voltou. Tá melhor agora? Tá, agora tá bom. Vamos continuar. Eu Tá, tava eu dizendo. entrei no meu 4G. Aconteceu alguma coisa? É, o Wi-Fi às vezes tem essa instabilidade mesmo. Aí a gente opta pelo 4G, mas está tudo em ordem. A gente continua daqui. Quando a gente estava falando sobre essa questão do roteiro ser mudado no meio do processo, o Ricardo fez uma pergunta aqui. Dentre tantos desafios, talvez esse seja. Eu acho que esse é Tá o bom. maior desafio. Ele está perguntando qual é. Eu ainda estava começando a colocar que talvez seja lidar com essas questões, né? Como é que você imagina, mudou o roteiro. E quem é o continuista na ordem do dia para falar, não, não pode? Ele tem que se virar, ele tem que adaptar aquilo, mas deixar destacado que o projeto foi alterado e que possíveis, né, problemáticas na pós, na construção dessa história de uma forma mais tranquila, está registrado ali. Então, qual que seria um desafio maior que você vê na sua atuação hoje, Lígia? Em tanto projeto que você já viveu aí, você já tem isso, né? Olha, eu acho que o desafio maior é. Eu vou bater na tecla de ser ouvida, sabe? Porque tem muito diretor que ele tá lá, ele quer você do seu lado, ele escolheu esse continuista para estar tá lá, ele te ouve em tudo, né? Porque é uma conexão ali, você tá sempre muito em contato com o diretor o tempo todo ali, né? Agora, tem projeto que você chega lá, você está sendo paga para fazer aquilo, para fazer aquele trabalho. E aí o diretor simplesmente fala: não, ninguém vai prestar atenção nisso, ai, você é muito encanada. E aí, primeiro que você se sente, né, tipo, sua função desvalorizada, e você fala: o que que eu estou fazendo aqui? Né? Por que que estão me pagando um cachê para estar aqui para fazer esse projeto, sendo que então eu chamasse uma pessoa que só ficasse anotando o boletim? Então, eu acho que o meu maior desafio talvez seja lidar com isso. Tá. Ultimamente eu tenho conseguido pegar diretores que conseguem jo jogar mais, sabe? Que valoriza mais a função. Sim, mas acaba sendo meio desestimulante às vezes quando você está pegando um projeto. E eu gosto de falar isso porque há uma glamourização do cinema, né? Ai, Sim. trabalha com cinema, ai, que legal, que mar de rosa, ai, a Ana Lígia tá sempre viajando, ai, cada. Não é só flores, né? Então você tem que lidar com isso, tem que lidar com a equipe, é muito tempo, imagina, 12 horas sob pressão. Você tá ali sob pressão, tipo, e é uma pressão que assim, parece que você tá operando um cérebro, mas não, você tá fazendo um filme, mas vai errar pra você ver, entendeu? Ah, vira o fim do mundo.
E o continuista também, o continuista, coitado, ele passa o projeto todo acertando, acertando, fazendo aquele trabalho invisível, que eu falo que a gente usa a capa da invisibilidade, a gente tá lá fazendo os negócios todos, ninguém, sabe? Ninguém tá vendo que a gente tá, mas a gente tá lá trabalhando, tá fazendo escondidinho lá sem ninguém perceber. Aí acontece alguma coisa que às vezes talvez nem seja um problema do continuista, aí vira vários dedos, o continuista errou, sabe? Aí vem até coisa que não é da nossa conta, vai cair na nossa conta. Aquele profissional que nem aparecia, nem estava ali aparecendo, o erro foi dele, né? A gente fez É, mesmo aqueles posts, porque é o que você bota no Google e coloca, é o que sai, que é o que você falou. É bom falar para as pessoas saberem, não é só isso, e não é isso, de fato. Não é que nem e só às vezes, isso, e é meu tão ingrato, né? Porque eu continuo isso só lembrado quando dá erro. E às erro, vezes é tão é. ingrato, porque às vezes o continuista foi lá e falou, ó, fez, trocou a mão, avisou. A diretora fala, nah, ninguém vai perceber. É aquela, ou diretor, ou sei lá, sem direção, alguém vai falar que ninguém vai perceber. É a tal das frases infelizes que não gostamos de ouvir. Cada vez que alguém falar isso, morre um bebê unicórnio no mundo, porque é muito triste você estar tá lá fazendo seu trabalho, alguém vai lá e falar, ah, ninguém vai perceber. Porque alguém vai perceber e vai colocar lá, erro de continuidade. Mas o pobre do continuista avisou, anotou no boletim. Fez bico, ficou o set inteiro de bico, porque avisou e sabia que isso ia acontecer. E quando vai lá assistir o filme, o que aconteceu? Aconteceu. Tá lá o negócio que ele avisou. E aí sempre vai ter alguém que vai falar lá, o erro de continuidade. Então é meio ingrato, entendeu? Você tem que estar com a cabeça. No começo eu sofria muito. Depois eu fui meio que aprendendo a parar de sofrer por isso. Agora eu só sofro porque eu quero. Isso já é um ótimo caminho. É, o Ricardo fez outra observação aqui, que é difícil fugir das planilhas, até quando você fala da glamura, né? De achar que é glamour essa história de trabalhar. Não, tem planilha ali também. Ele está tirando sarro de mim, porque ele sabe que eu não gosto de planilha. Não, Mas e não tem. aí, como a gente tinha focado só na pré-produção, eu não estou mostrando o boletim de Conte, que é uma planilhona, que você marca durante, né, você marca o cartão, o clipe que foi filmado, que cena que foi, que take que foi, que plano que foi, que lente que tava, o que que aconteceu. Então, assim, rola uma planilhona. Que não é só isso, né? Se fosse só isso, pai lá se preparou na hora de filmar, é só ficar vendo o que tá acontecendo, é só ver se, tá, se o cabelo tá bom. Não, não. Isso daí é para você se preparar para descer a próxima ladeira, porque a primeira ladeira está de patins, a próxima você está de patins sem capacete, a ladeira é maior e vai ter mais gente te empurrando. Você volta para contar essa durante a produção, toda essas planilhas todas que você tem aí. Vamos colocar, Thaís, mais uma vez, agora a Bíblia com os frames lá, que a gente já achou interessante. Vamos ver se a gente aparece aqui. Está mais para baixo, né? É esse aí, sobe. Tá. É, pode subir o. Está Vou lá embaixo. descer, né, no caso. É, Isso. desce. Aí, aí. Aí, por exemplo, tudo que tá em cor de rosa, Tá. fui eu que filmei. Nesse projeto fui eu que filmei. O Tá. que tá em verde foi um outro continuista e o que tá em azul foi a terceira continuista. Então, essa troca de informação tem que ser muito importante. Por exemplo, o continuista que foi filmar a cena em verde ali, né? Abaixou. Ele sabe que quem filmou antes fui eu. Então, as Tá. informações importantes para ele vão estar ali, entendeu? E aí você Aí. coloca tudo, isso é o que já foi, isso fica no projeto, que isso que já foi. Você vai voltar nisso em outro momento, nessas anotações, por isso que você coloca mais completas assim? Sim, porque eu vou filmar uma sequência dessa cena. Então, por exemplo, eu coloco aí, ó, filmou. Vai um pouquinho mais pro lado, só pra ver, ó. Então, a gente sabia que a Leilani tava com a R1 do episódio 18. Daí Tá. você viu, ela na mesa, não sei, ela tá de cabelo solto, porque geralmente essa personagem, ela tem um penteado, que era uma trança, assim. Então, Tá. aí, em algum lugar vai estar lá, Leilani de Lycra, que é a roupa do que eles surfavam, sem patrocinador, tá vendo, ó? Acontecia na série que eles perdiam patrocinador. Então eu coloquei lá, Lycra sem patrocinador, entendeu? Entendi. É, a prancha de Leilani, se aparecer, ela também tinha que estar sem o logo do patrocinador. Então, e eu coloco os frames para
É isso, para ver, a gente tem que fotografar. Então, aqui nos frames você vê exatamente como estava o cabelo, mas fora isso, eu tenho uma foto, né, no caso ele, né, que o outro continuista tirou uma foto do cabelo dela, como que essa lycra estava amarrada na cintura, porque provavelmente a próxima cena que ela aparecesse, que fosse uma sequência dela sair daí e ir para algum lugar, hein, ela ia ter que estar igual. Então, se Certo. apareceu o chinelo ou não, tudo isso a gente coloca. É muito legal. Quando eu vejo todos esses detalhes, eu sempre converso com a equipe. Eu falo, é tão barato o cinema, é tão barato a gente pagar para assistir o produto audiovisual, porque é um trabalheira, né? A gente olha os detalhes. Quem está assistindo do outro lado, não Gente, desculpa, derrubei meu celular. tem problema. Não tem problema. É, a gente não sabe o detalhe que é, né? Todo esse trabalho. Agora Se você. quiser descer mais um pouquinho, tem mais. Vai dar para ver mais cores também, que foi filmado com outras. Olha lá, tá vendo? Daí chegou um personagem ali. Então, Sim. olha lá, cena Só. remanejada de lugar, antiga cena 14, tá vendo? Então. E aí, eu costumo mandar minha Bíblia para o montador também, depois, no final do projeto. Tá. Porque qualquer alteração. Aí cada projeto vai. Às vezes você coloca no próprio roteiro, obviamente o roteiro vai estar alterado. Mas eu gosto de colocar coisas destacadas, porque o montador também vai se guiando pela Bíblia, entendeu? Além do boletim, aí você consegue ter uma visão geral. E a Bíblia no set, ela acaba sendo que vira e mexe alguém vai consultar a sua Bíblia. Deixa eu dar uma olhada na Bíblia, e eu mando também, né, para as equipes, então eles ficam. O figurinista gosta de ver, porque daí você consegue ter uma visão, né? Quanto mais está filmando, mais preenchido, parece um álbum de figurinhas. Então você consegue ter uma ideia da carinha que o filme está ficando, é muito legal. É bem legal mesmo. Você mandou umas fotos. Olha, eu não falei que a nossa conversa ia passar voando. Olha já que horas são. É Tá? verdade. Falei para você. Deixa eu te mo vou mostrar aqui para o pessoal que está aqui, que você mandou, uma foto de algum projeto para você contar, alguma curiosidade. Você tem uma foto, tem duas fotos lindas aqui. Tem uma você com um monstro aí dos filmes aqui do lado, ó. Conta pra gente um pouquinho como é que é. Vamos escolher uma aí. Pronto. Conta pra gente um pouquinho. Fala desses lugares aí que você viveu, que você produziu e viveu com essa gentarada linda aí, ó. Você e a dona Dona Fernanda. Fernandona. O que foi aí? Gente, primeira vez que eu vi Dona Fernandona, fiquei até meio pã. Foi um filme que eu fiz com o Andrucha, que chama O Juízo Final. Certo. E quando eu cheguei, o Andrucha falou assim: para tudo que você está fazendo, vai bater texto com a Dona Fernanda. Eu, ah! Gente, foi assim, tipo. É que eu também sou atriz, já trabalhei um pouco com teatro, então na hora que eu me vi na frente dela batendo texto com ela, assim, foi assim, eu não esqueço jamais desse momento e Ai, da que legal. generosidade dela, tá vendo? Eu lembro que eu mostrei essa foto pra ela depois, porque aí foi o Steel que tirou. Aí eu falei, Sim. Dona Fernanda, tiraram uma foto linda nossa. Ela olhou e falou assim: duas comadres batendo papo. Ela era muito, muito legal e assim, ela era muito generosa com os colegas atores dela também. O processo de passar a cena era impressionante. Eu lembro que eu ficava assim, é uma aula que eu tô tendo aqui com ela, né? Então foi muito legal nesse É sentido. Sempre é, mas quando chega uma pessoa, né, como ela, assim, eu lembro que bateu uma emoçãozinha assim, né? Ah, mas é muito gostoso. Que bom que você teve retratado isso, né, para guardar. É a sua história. Isso é muito legal. Aqui é você É. viajando aí pelo Brasilzão. Aí tá em Campo Grande. É Não, na isso? verdade, esse filme chama Campo Grande. Eu tirei essa foto com o pé na lama, porque era um dia que a gente estava bem na lama. E eu tenho mania de tirar a foto. Eu tenho aquelas coisas, né, de mania. Eu adoro quando a claquete é um. Então, toda vez que eu vejo uma claquete, episódio 1, cena 11, plano 1, take 1, eu vou lá e eu falo que é uma mágica acontece quando essa claquete é batida. Nunca é, mas eu adoro brincar que sim. Sim. Aí também você ali, só assim, né, que eu acho É. que vê no set, né? Ou daquele jeito ali num momento de êxtase, mas é trabalho, né, Lígia? Só. Então, eu gosto de brincar com continuista solitário. Ou o continuista grudado no diretor o tempo todo, passando cena. Só que o cinema também é uma arte de espera. Você espera muito.
E geralmente nessas esperas, o continuista está fazendo o quê? Não está fumando e tomando um cafezinho. O continuista está trabalhando, ele está organizando o boletim dele, está vendo que vai filmar na próxima cena, está passando mensagem para o assistente. Então, esses momentos, essas fotos, aí é esse momento que está todo mundo esperando alguma coisa acontecer. Eu já fui lá, já acompanhei a decupagem do diretor, já bati figurino, já está tudo dominado. Aí eu sento lá para agilizar roteiro, para agilizar alteração de roteiro, boletim, minutagem, já fazendo, né, todo o esquema. Ah, esqueci de falar da minutagem também. Uma coisa que a gente faz na pré é minutar as cenas. Você lê, né, o roteiro e vai minutando para você fazer uma prévia de quanto tempo está dando o projeto inteiro. E aí, quando você filma, você coloca, né, a prévia e quanto teve a cena de fato, para você ver se você está passando muito do Previsto. tempo do filme, do previsto, e aí é um trabalho também que é feito na pré, que eu esqueci de comentar. Agora Eu para gosto de brincar que eu tenho um ensaio da continuista solitária, que eu sempre tenho umas fotos que eu tô assim num canto, sozinha. trabalhando, né? Enquanto o pessoal tá tomando cafezinho, ali já tá trabalhando. Muito legal. Eu imagino porque você tem esse trabalho de excelência, né? 10 anos aí, você contribui de uma forma significativa para o trabalho, porque o set é assim, né? É muito, deu certo num projeto, o seu nome está ali já conectado com o outro, essa troca que você falou, existem parceiros já do trabalho. E aí vão chegando conexões novas, a gente tem o desafio aí de se encaixar ou não numa equipe nova. Conta para a gente encerrar. Uma curiosidade, assim, você teve um momento de êxtase quando bateu o texto com a Fernanda, né? Conta algo engraçado que você tenha para contar para a gente rapidinho. E uma palavra para as pessoas, talvez, que estejam aqui, queiram depois entender um pouquinho mais, estudar a continuidade, participar desse processo, que não aparece, que a gente vê tanto detalhe, tanto cuidado com o trabalho, é muito bonito de ver. Olha, assim, me passou várias histórias na cabeça, assim, eu poderia ficar, tipo, horas falando só sobre situações engraçadas ou tristes, ou, né, já desmaiei. Esse filme da Dona Fernanda, eu desmaiei literalmente no set. Fui embora do set no hospital, acordei no caminho do hospital de estresse, assim. Aí no dia Estresse. seguinte, cheguei lá, Dona Fernanda, minha filha, você precisa se alimentar. Ai, dona Fernanda, que minha avó, parece a vovó falando, sabe? Delícia, é muito querida, ficou mais querida ainda por cuidar de você, né? Que Aí ela legal. chegou, minha filha, você está bem? Fiquei sabendo que você desmaiou, você está se alimentando direito, você precisa se alimentar. Ai, dona Puxa, Fernanda, vou dar coxinha, né? desmaiar de novo só para você falando isso. É mesmo da produção, foi realmente, acho que não para comer, não para fazer nada. Foi isso mesmo que causou você cansar? Ah, foi muito estresse, era um projeto complicado, a locação era complicada, e eu lembro que esse dia eu falei assim, eu não vou me estressar mais, chega, eu vou fazer o que eu posso, não vou me estressar mais. Era um filme que passava do horários todo dia, então eu acordava tendo, eu trabalhava assim, virada, sabe? E aí, ah, não vou me estressar mais. Aí eu tava tranquila aqueles dias, sabe? Eu tava até ajudando a galera a fazer o deslocamento, a gente ia filmar numa cachoeira noturna com chuva artificial, assim, ah, vamos lá. E eu tive um piripaque, puf, minha pressão chegou a 6 por 4. Eu cheguei no hospital, assim, desmaiadona. Você já tinha dado o comando que você não ia mais se preocupar e nem estressar. Para o seu corpo corresponder à ordem, você apagou. Olha que maravilha. É. Eu falei assim, meu, nem vai pra essa cachoeira que você vai se estressar, né? É mais ou Legal. menos isso. E Lígia, uma você... dica que você pediu? Opa, uma dica, por favor, uma dica. Para quem gosta desse assunto e tem mais curiosidade, talvez queira se lançar para o trabalho. Tá. Eu acho que talvez a dica que eu fale é que eu acho mais importante, inclusive nesse momento que a gente está vivendo, é sempre que você começar, quem está começando no cinema vai ter sempre alguém que vai dar o pitaco infeliz, que vai falar, ai, não reclama que você vai se queimar, aí ninguém vai chamar você para trabalhar. Não ouça isso, porque senão você vai ser muito explorado, vão pisar em você. Reclame, não reclame tipo de brigar, reclame tipo assim, você tem seus direitos, sabe? Tá no contrato, tem o sindicato que ele tá te ajudando. Se você baixar a cabeça para tudo, é complicado. Tem produção que vai cuidar muito bem disso, mas tem produção que vai deixar tentando passar, e se você.
E o primeiro projeto que eu fiz, me falaram, não reclama. E eu fiquei por muito tempo trabalhando com medo. Até que um dia eu Tá. falei assim, gente, não, é trabalho, né? Posicionar, né? Acho que você Sim. está como profissional, sabendo a qualidade do trabalho que você presta, do serviço que você presta, então é se posicionar, não é? Se posicionar na sua função, como equipe, e também, às vezes, não está sendo com você, mas está sendo com seu colega, sabe? Se posiciona também, porque é isso, é equipe, sabe? É cinema, é arte, mas é trabalho também, entendeu? Então, a minha dica é essa. Se defenda, porque não vai ter ninguém que vai te defender, sabe? Se É. defenda. Eu não falei no início dessa nossa conversa, a gente toda semana traz alguém, né? Toda segunda-feira traz uma mulher incrível assim como você e põe um nome nessa história, né? Então, às vezes é mulher com a mão na máquina, porque também sabe, né? Tem aquele problema que a gente não consegue nunca achar que só mulher pode tratar de maquiagem e figurino. Não, mulher É. também mão na máquina. E a sua, eu queria chamar de a magia na real, porque é essa daí, né? Nada de glamour, nada de eu não fiz no começo, mas eu vou fechar com isso. A gente já trouxe É. muito a Sincerão, amor, é muito amor, mas é sincerão também, tem que saber onde você vai estar pisando. vai ter um trabalho decente, né? E não vai fluir num sucesso, seja no sucesso comercial, mas no sucesso do nosso coração mesmo, né? De um trabalho bem feito e de amor pelo que faz. Muito obrigada. Eu que Eu agradeço. volto daqui umas outras semanas para falar sobre a atuação no set mesmo. Já vai pensando no material, que você tem bastante coisa para ensinar a gente aqui e É. compartilhar. Tem gente falando para você. Volta, olha lá, ó, o Edu passa a planilha dele para o assistente dele, não quer nem saber, viu? Olha lá, a Gabi, muito bom. A Gabi esteve conosco aqui a semana passada também, foi incrível. Eu te agradeço de coração, mas você vai voltar para a gente conversar um pouquinho mais, tá bom? Tá, joia. Eu que agradeço. Boa noite a todos e obrigada pelo convite novamente. Obrigada a você que estava aqui com a gente agora, ao vivo. E a gente está na próxima segunda-feira, a gente vai receber Bea Góes, ela é roteirista, ela tem aí dois projetos, ela tem um canal de destaque no YouTube, Narratologia. Nós vamos falar um pouquinho aí sobre as webséries, todos esses outros projetos que ela está envolvida. Eu espero você próxima segunda-feira, às 8 horas. Lígia, mais uma vez, obrigada, um beijo, até. Obrigada.